E hoje a gente tá aqui em Oradour-sur-Glane. É uma vila aqui a 300 km de Paris. Eu já queria vir aqui há muito tempo. Eu não sabia que teria essa oportunidade tão rápido assim. Mas que a gente vai tentar aproveitar ao máximo e contar um pouquinho dessa história trágica que aconteceu aqui. A gente está em Oradour-sur-Glane, uma comunidade, uma vila francesa que sofreu um dos maiores massacres cometidos durante a Segunda Guerra Mundial. A cidade inteira foi devastada pelo exército alemão. E é bem difícil de falar num ambiente igual a esse. Aqui morreram 642 pessoas. Mulheres, homens, filhos, bebês. É um ponto da história que é triste, né? De saber que isso aconteceu. Mas é esse até um dos pontos que eles deixaram isso aqui bem preservado, para que isso não volte a acontecer. Teoricamente, foi um ataque totalmente desnecessário, porque, teoricamente, essa comunidade ela não oferecia nenhum risco, nenhum perigo durante a guerra. Eles eram uma comunidade agrícola, assim, a gente consegue ver aqui pelo caminho, assim, que provavelmente os homens eram agricultura e as mulheres eram artesãs. A gente consegue ver muitas máquinas de costura nos restos, né, que tem aqui. E supostamente teriam alegado que teriam sequestrado, a comunidade poderia ter sequestrado um dos comandantes da SS, né, que eram as forças alemãs, e por isso eles vieram aqui e fizeram esse massacre, que inclusive foi condenado até mesmo pelo próprio exército alemão como totalmente desnecessário, porque é complicado assim falar, porque a gente foi realmente tudo destruído. Tudo, uma vila inteira, uma vida inteira, e simplesmente por quê? É complicado. Diz a história que a maioria desses soldados e comandantes que fizeram parte desse regimento alemão que cometeram essa atrocidade aqui nessa aldeia, que eles foram colocados em combates e eles morreram logo depois. E alimentando a teoria até de que teria sido uma punição pelos atos que eles cometeram aqui. Quando o exército alemão chegou aqui nessa aldeia, ele separou os homens, botaram no celeiro, e as mulheres e as crianças aqui na igreja. Dos 195 homens que estavam no celeiro, 5 conseguiram fugir. O restante, todo mundo foi fuzilado. As mulheres e as crianças ficaram aqui nessa igreja. Eu li que a mulher que fugiu, teve uma mulher que conseguiu fugir. Ela falou que eles ainda tinham esperança de eles não os matarem por estarem dentro da igreja. Mas eles fecharam as portas e atearam fogo em todos. Assim, foi uma coisa realmente horripilante, sabe? Horrível o que aconteceu, como as pessoas, como a humanidade se prestou a isso, sabe? É muito triste poder falar uma coisa desses e saber que não foi há tanto tempo assim, né? Foi há pouco tempo atrás, 1944, é há pouco tempo atrás, no tempo dos nossos avós, né? Que isso nunca volte a acontecer, que a gente pelo menos aprenda um pouquinho disso. É, como morreu tanta gente, mataram-se tanta gente. E aí, pra quê? E agora?
Pra quê? Nada, acabou. Morreu, morreu. Quem matou, morreu também. É uma história muito triste. Chega a dar até um arrepio na perna. É pesada. A energia do lugar é uma coisa... Parece que tá tudo formigando. As pessoas que ficaram aqui dentro da igreja e a gente ainda consegue ver a marca de queimado. Gente, eu tô toda arrepiada. Surreal. É assim, se consegue ver a marca do fogo. E a mulher que conseguiu escapar, que o Ítalo contou ainda há pouco, foi para aquela janela ali do meio, ali no altar. Aquela maior janelinha ali que ela conseguiu fugir. Eu acho que as pessoas jamais poderiam imaginar que aconteceria isso aqui. E foi uma tragédia atrás da outra. Pouco mais de 20 anos depois da Primeira Guerra Mundial, inclusive na igreja, aqui onde as mulheres e as crianças foram mortas, já tinha uma homenagem às pessoas que morreram durante a Primeira Guerra Mundial. E aqui, ó, também tem uns buracos de tiro, porque as pessoas que tentavam fugir eram fuziladas. Então, assim, a gente vê centenas de buracos de tiro aqui na cidade, porque as pessoas ficavam... Eu imagino o desespero das pessoas, trancadas, sem saber o que iria acontecer, escutando tiros, pessoas gritando. É um desespero total. Depois desse massacre inteiro que aconteceu, eles ainda atearam fogo na aldeia inteira. E o impressionante é porque os fios do bonde elétrico que deveria passar aqui, e até mesmo de eletricidade, assim, tá tudo muito bem preservado. Então é... Assim, é bem real, sabe? Assim, é um sentimento que eu acho que a gente não tem como explicar, assim, o que a gente sente quando está num lugar desses. Fazer um ar da gente visitar isso aqui na primavera, pelo menos está florido, está bonito. Imagina isso aqui no inverno. Eu tava pensando nisso agora. O dia tá lindo. Não, então, o dia tá lindo. Tem flores, assim, num lugar onde tiveram tantas mortes. E hoje você vê vida, você vê animaizinhos, você vê lagartinhos passando, flores. Imagina visitar isso aqui no inverno. Está tudo realmente... Todas essas construções aqui da aldeia, hoje em dia estão marcadas com o que era e quem morava aqui. Aqui, por exemplo, era uma penteadeira. E o mais absurdo, assim, pra mim, é que eles mataram até os bebês, cara. Nem os bebês tiveram as vidas poupadas. Eram assassinos mesmo, sanguinários, pessoas que eram muito ruins. Porque pra você matar um bebê, pra matar uma pessoa, cara, você tem que ser muito ruim. Matar um bebê tão inocente, poderia ter rebeldes aqui? Ok. Mas matar todo mundo, matar os bebês, isso não entra na minha cabeça. É difícil de você conseguir digerir essa história, cara. Quando acabou
acabou a guerra, o governo francês ordenou que mantivesse essa aldeia intacta, do jeito que ficou após esse massacre, como lembrança desse crime e sofrimento causado pela ocupação nazista. E uma forma de que isso nunca mais pudesse se repetir. Acabou o nosso passeio aqui por Oradour-sur-Glane. Foi um passeio um tanto quanto diferente do que a gente está acostumado a fazer, mas confesso que foi uma boa aula de história, né? Porque, querendo ou não, isso tudo fez parte da história. E é muito bom a gente poder ver de perto essas coisas, sabe? Pra gente entender, tentar entender o que foi que aconteceu. E agora a gente vai voltar pro nosso motorhome, porque os meninos não puderam entrar aqui. E o passeio nessa aldeia, gente, é de graça. A gente tem um memorial aqui, a gente passa por debaixo para chegar lá na aldeia. Então é de graça o passeio, mas os meninos não puderam entrar. Então agora a gente vai voltar lá pro motorhome pra gente comer alguma coisa, porque a gente ainda mete o pé na estrada pra gente chegar em Paris. E agora partiu pegar a estrada para Paris. Vocês viram que eu botei um selo no vidro? Esse selo aqui é para testar a qualidade dos gases que ele emite. Não é tão grande assim, então ele tá apto a entrar no centro de Paris. Se fosse um carro mais antigo que emitisse mais poluente, eu não poderia entrar no centro de Paris. Já estou todo legal, agora pé na estrada, Paris, aí vamos nós! Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, deixar seu like e o seu comentário. E até o próximo!